Vamos então voltar um pouco para onde começamos, que foi com todo esse programa, que tinha o include e tinha int main, void, e toda essa outra sintaxe enigmática. Esta peça no Scratch, na semana passada, foi como o passo inicial sempre que você quiser ter uma parte principal do seu programa. Não é a única maneira de iniciar um programa no Scratch. Você poderia ouvir cliques e outras coisas, não apenas a bandeira verde. Mas este foi provavelmente o lugar mais popular para iniciar um programa no Scratch. Em C, o análogo mais próximo é literalmente escrever isso. Então, assim como na semana passada, se você tivesse o hábito de arrastar e soltar quando a bandeira verde fosse clicada, como um programador C, a primeira coisa que você faria é, depois de criar um arquivo vazio, como eu fiz com o hello.c, você provavelmente digitaria int main void, abrir chaves, fechar chaves, e então você pode colocar todo o seu código dentro dessas chaves. Então, assim como o Scratch tinha esse tipo de natureza magnética, onde as peças do quebra-cabeça se encaixavam, C, como uma linguagem baseada em texto, tende a usar esses caracteres limitadores, um deles aberto, outro fechado, e qualquer coisa dentro desses caracteres, por assim dizer, faz parte dessa peça de quebra-cabeça, também conhecida como main.